Ó, palácio de governo. Mano, tem um caverna, tá? Tô Um com um de vida. caverna. Fecha a hit, não precisa jogar, eu tô Palácio. costas. Só enrola, rapaziada. Tá aí dando em um Ficaria cara aí. parando. Estão os dois aqui na caverna, mano. Já peguei a info. É dois em qual, acho. É, tá bem fora. Meu Deus do céu. Nossa Hoje não é dia, não. senhora. User in your channel.